Como nós anunciamos no começo do mês de fevereiro, nós estaríamos fazendo avaliações. Chegou barato, acabei de citá-lo, ele chegou. Como nós havíamos anunciado no começo de fevereiro, quando da reunião do CMSE, nós estaríamos fazendo reuniões permanentes e um monitoramento do comportamento de duas grandes variáveis, de três grandes variáveis: entrada de energia nova, aumento da capacidade de reservação em nossos reservatórios e o comportamento de carga, para que nós pudéssemos anunciar novas medidas adicionais àquelas que anunciamos no dia, se eu não me engano, 3 de fevereiro, que foi a reunião do CMSE. Àquela altura, nós anunciamos que estávamos desligando 2 mil megawatts de capacidade instalada e de que estaríamos entrando no dia 1º de março com bandeira amarela. Diante do comportamento dessas três variáveis já colocadas, em reunião extraordinária do CMSE, no dia de hoje, foi deliberado o seguinte: nós estamos desligando, a partir do dia 1º de março, mais 15 usinas térmicas, que chegarão a um total de 3 mil megawatts a mais. Ou seja, nós estaríamos desligando 2 mil, passaremos a desligar 5 mil megawatts a partir do dia 1º de março. Mais 3 mil megawatts adicionais. Nós estão em fase de desligamento, tá? Os 2 mil estarão sendo desligados e mais 3 mil megawatts estarão sendo desligados. De térmica. Isso significará uma economia adicional àquela já anunciada em 3 de fevereiro, de mais R$ 8 bilhões ano para o setor. Continuará ligado no sistema 12 mil megawatts de usinas cujo CVU é abaixo de 250 mega. De 200, desculpa, abaixo de R$ 250 megawatt-hora. Isto até o início do mês de abril, quando nós estaremos saindo do regime de bandeira amarela e entrando no regime de bandeira verde, em abril. Portanto, desligando as térmicas que estejam com CVU acima de 211. Portanto, a partir de abril, nós desligaremos as térmicas que estejam acima de 211 e entraremos em regime de bandeira verde. R$ 211. É porque o limite de bandeira amarela vai de 211 a R$ 422,50, que tem um dos companheiros que no CMSE, ele não abre mão desses 50 centavos. Portanto, a partir de abril, nós estaremos em regime de bandeira verde e estaremos com as térmicas desligadas que estejam acima de R$ 211. Continua amarela, nós estaremos desligando mais 3 mil megawatts, equivalentes a 15 usinas que serão desligadas. O nosso Ramos estará entregando um documento para vocês, como ele sempre faz, aonde estará nominada as usinas que serão desligadas. Eventualmente, por razões elétricas, às vezes nós temos o despacho de uma ou outra usina, tá certo, que possa estar acima desse patamar. Eventualmente, por razões elétricas,
Não é? Que nós, às vezes, temos essa situação e quem acompanha e é setorista do setor elétrico sabe exatamente o que isto representa. Ok? Alguma pergunta? Pelo jeito, não, porque está bem claro. As térmicas que serão desligadas com 250, a partir de 250, é em abril. Não, não, março. Março já? Março. Que corresponde aos 3 mil megawatts. Né? São 5 mil no total. 2 mil nós já anunciamos no dia 3 de fevereiro que nós íamos ligar, que eram as térmicas que estavam acima de 422. Ok? Agora, diante dos resultados que nós já temos nos reservatórios, a entrada de energia nova que está entrando, que vai entrar, a questão do nosso ritmo hidrológico, que está cada vez mais se configurando e se confirmando, nós estamos, então, determinando o desligamento não apenas daquelas usinas, mas de mais 15 usinas que equivalem a 3 mil megawatts. Total da 3 e 2, 5 mil. 8 bi são equivalentes a essas 15 que nós estamos desligando agora. Já tivemos uma economia das 5 que nós já definimos desligar. Que eu falei na época, eu não tenho de cabeça o número. Os 8 bi é adicional, tá? É adicional. Eu tenho a capacidade da 12 mil megawatts aproximadamente que ficam ainda ligados. O nosso total, como todos sabem, de capacidade instalada ligada, não estamos falando de potência, nós estamos falando de capacidade. Nós estamos, aliás, não estamos falando de energia, nós estamos falando de potência. Nossa potência instalada dá 18 mil megawatts aproximadamente. Então, nós desligamos 2, depois desligamos mais 2 e estamos desligando 3 mil. Então, nós estamos desligando, portanto, 7 mil. Menos 18, 7 mil, em torno de 11.500 a 12 mil megawatts estarão ligados ainda. Está certo? Aí em abril vai reduzir mais um pouquinho, porque tudo que tiver acima de 211, no espaço entre 211 e 250, terá que ser desligado. Não, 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 não. 10 mil? Portanto, terão um desligamento de mais aproximadamente 2 mil megawatts em abril. Agora, Cláudia, tem sempre aqui, para ficar claro, porque uma vez, logo no começo, quando a gente começou a desligar as térmicas, alguém foi atrás lá no IPDO e viu que tem uma térmica despachada. Por razões elétricas, de segurança energética, nós, às vezes, temos que despachar, tá certo? Eventualmente, uma térmica. Por isso, nós temos um relatório diário, para que nós possamos acompanhar no relatório diário o equilíbrio energético que o operador garante na segurança energética do sistema. Então, ministro, eu queria perguntar nessa questão do intervalo entre as usinas que custam entre 211 e 250, porque isso vai fazer com que a bandeira ainda continue amarela e vai criar um saldo muito grande na bandeira. Na conta bandeira. Queria saber quão significativo para o sistema são esses 2 mil que impedem que elas sejam desligadas agora. É significativo por questões de segurança energética. Pelo seguinte, o mês de março é um mês para nós extremamente importante. E mais, nós deliberamos também no CMSE que o nosso objetivo de garantia mínima no reservatório mudou de 20% para 30% de reservação no mês de novembro. Todo o nosso esforço e todo o nosso planejamento é para que nós possamos ter, a partir de agora, um planejamento de religamento de térmicas, quando necessário, de forma a não mais pressionar a ligação de térmicas que tenham custos muito elevados. Nesses 18 mil megawatts que nós temos de térmica, nós temos térmica que o custo de CVU é superior a R$ 1.000. Ora, se nós administramos a energia armazenada, nós asseguramos que não teremos ligação de térmicas, o ligamento de térmicas, acima de um determinado CVU.
Então, nós estamos fazendo um planejamento e o mês de março ainda é um mês estrategicamente necessário para nós. Aquilo que eu já disse várias vezes, tudo que nós estamos fazendo de forma planejada, de forma estudada, de forma prudencial, para que nós tenhamos posições firmes de redução de custo que impactarão em redução de tarifa. Nós estamos garantindo que, a partir do mês de abril, nós teremos bandeira verde. Portanto, não teremos mais ônus de bandeira para o consumidor, porque nós estaremos com as térmicas dentro do cover de até R$ 211 o CVU. Então, para que nós tenhamos esta segurança, nós teremos que manter a bandeira amarela no mês de março, para que nós possamos ter este nível de segurança e tão somente por isto. Redução de preço para abril? É claro, a bandeira fica zero. Hoje é R$ 1,50, a partir do dia 1º de março, ela já reduz de fevereiro para março de R$ 3 para R$ 1,50, né? E a partir de abril será zero, porque a bandeira será verde a partir de abril. Oi, Danilo. Eu não entendi o porquê da extraordinariedade da reunião. Eu entendo que não vai mudar a bandeira, eu entendo que vai ter impacto no custo. Porque nós queremos tornar público... Porque não esperar uma semana. Não, porque nós queremos tornar público, já que nós estamos tomando a decisão do desligamento dessas térmicas, tá certo? Nós queremos tornar público, desde já, o desligamento, porque nós já estamos no procedimento de fazer isto, já há uma decisão. Veja, desde pós-carnaval, que nós estamos nos reunindo periodicamente, de forma virtual, em conferências, etc., discutindo esse tema, tá certo? E a decisão majoritária entre o CMSE foi de que nós fizéssemos um desligamento de 250 no mês de março, portanto, mantendo ainda a bandeira amarela e comunicando o que isso significa de economia para o sistema, o que isso significa no impacto do nosso setor elétrico e o que significará a redução para a bandeira verde no mês de abril. Pois não. É só, Danilo, para complementar o que o ministro já explicou, naquela oportunidade que nós decidimos desligar acima de 422, o próprio ministro tinha informado que, como nós tomamos decisão no começo do mês de fevereiro, que até o final do mês nós iríamos revisitar o tema, já com essa possibilidade de ampliar essas térmicas que seriam desligadas, que foi isso que foi feito. A viagem lá do começo de fevereiro até agora permitiu avançar um pouco mais nessa questão das que poderia ser desligado. Vai complementar, e mais uma coisa que o Barata lembrou e é muito bem lembrado. Veja, a ANEEL, ela precisa de previsibilidade da decisão do CMSE, porque ela se reúne antes do final do mês para definir o regime de bandeira para o mês subsequente. Então, o que nós estamos agora é ajustando também um calendário de planejamento. Por exemplo, no mês passado, o que aconteceu? Uma semana antes da reunião do CMSE, para cumprir o calendário, a ANEEL teve que reunir e indicar o viés de bandeira vermelha para o mês de fevereiro, porque a nossa reunião estava marcada para o dia 3 de fevereiro e ela tinha que tomar a decisão antes. Portanto, nós estamos também fazendo ajustes nos nossos próprios calendários pelo planejamento que nós estamos fazendo. Anteriormente, nós não estávamos vivendo essa situação porque o regime de bandeira vermelha estava praticamente constante. Agora, não. Nós estamos vivendo uma situação em que o regime de bandeiras pode sofrer um planejamento e nós temos que administrar calendário. Só por isso. Por favor, Hermes. Um dos aspectos era esse, para responder a pergunta dele lá. Um dos aspectos é esse, que a bandeira ela começa no primeiro dia do mês. Então, a decisão tinha que ser antes. E a segunda é o seguinte, é fundamental para nós que seja, porque amanhã é produzido o programa mensal de operação de março.
E a gente precisa saber, para calcular o nível operativo esperado no final do mês, o que, que vai se gerar de térmica. São os dois motivos. O nosso PMO amanhã terá que ser aditado pelo ONS, está bem? Ministro. Nós fizemos um cálculo, e aí eu quero que o Romeu fale, está certo? Fizemos sim um cálculo, mas ainda está certo? Porque, veja, não é o que nós temos na tarifa. Existem várias variáveis, mas eu repito aqui para os senhores, a tarifa de energia elétrica efetivamente está no ciclo de viés de baixa. Nós estamos no ciclo de viés de baixa no regime tarifário de energia elétrica. Por favor, Romero. Deixa ele responder apenas isso. Não, eu acho que nós, na outra reunião, já dizíamos que realmente... Começando lá da bandeira inicialmente vermelha de 55 por megawatt, até a bandeira verde, como o ministro já comentou, que será a partir de 1º de abril. Então, essa queda aí significa um pouco mais de 10% na tarifa, o acumulado. Do patamar original 1, né, até a verde, que não tem adicional algum. Então, zero, não é isso, adicional. A redução da bandeira vermelha, né, o patamar lá de R$ 30,00 por megawatt, para a bandeira amarela, que já havia sido anunciada para março, nós dizíamos que tem uma redução da ordem de 3%. E a redução da amarela para verde, R$ 15,00 por megawatt, portanto, outros 3%. O desligamento, que aí tem um efeito, além da bandeira, né, que não precisa, mas vai ter o efeito no processo tarifário de cada distribuidor. Aí depende, porque cada uma vai... capturar um período diferente desse desligamento. Quer dizer, um efeito anual, mas a distribuidora que tem o reajuste agora no mês de abril, ela pega pouco desse desligamento. Só no abril de 2017 que vai ter. Então, é difícil, nessa parte que não seja bandeira, fazer uma estimativa assim, do impacto. Mas será um impacto importante. 8 bilhões, se fizesse assim, só um cálculo. 8 bilhões, quanto significa? Algo em torno de 6 a 6,5% da tarifa de redução anual, né? Um efeito anual. De 6 a 6,5 pontos percentuais. Agora, o que é importante destacar é que nós temos uma conta, que é a conta do setor elétrico, que acaba sendo contabilizado pela ANEEL e que estabelece as tarifas. Elas estão sendo impactadas positivamente por uma série de medidas que estão mitigando o reajuste. Então, o que nós estamos conscientes é que os percentuais de reajuste que nós teremos é de viés de baixa. Nós teremos uma, como disse o Romeu, óbvio que varia de acordo com a característica de empresa para empresa, de mercado para mercado, etc., mas uma constante que haverá é de que nós temos hoje impactos positivos que haverão de caracterizar o viés de baixa no reajuste tarifário que acontecerá no ano de 2016. E, ministro, só para, vamos dizer assim, exemplificar isso que nós estamos dizendo, nessa terça-feira nós abrimos a audiência pública da revisão de 3, 4 pequenas distribuidoras do interior de São Paulo. 3 delas é um aumento da ordem de 1 ou 0,5 ponto percentual, portanto, infinitamente menor do que a variação do IPCA e o IGPM no período, e apenas uma que foi um pouco mais de 4 pontos percentuais de aumento, mas porque tem uma característica muito particular de uma situação lá dos financeiros do ano anterior. Então, isso que o ministro está dizendo, essa questão desse comportamento da tarifa no ano de 2016 aponta nessa direção. Da carga de custo do setor elétrico, ela vai ter um alívio nas tarifas de 65% em média. Isso. É que isso impacta uma conta de geração e impacta positivamente. Então, todos esses desligamentos, eles impactam na conta de custo de geração e impacta positivamente para baixo. Ele está dando aqui 3 exemplos, que são pequenos, são do interior do estado de São Paulo, mas que mostram nitidamente uma tendência. Duas tiveram aumento de
praticamente 1% e uma teve um aumento de 4%. Nós temos alguns estudos, mas nós, como estamos sendo bastante prudentes, não queremos antecipar nada, porque nós precisamos configurar isso ao longo do tempo, mas uma questão que está clara é que nós estamos em viés de baixa nas tarifas de energia elétrica. Ministro, eu queria só uma avaliação do senhor sobre a votação de ontem do pré-sal. Não tive a oportunidade de falar com o senhor. Como é que o senhor avalia essa decisão do pré-sal de, no Senado, mudar as regras atuais? Olha, eu já falei sobre isso algumas vezes e vou repetir o que eu tenho dito. Eu dizia que o Senado estava dividido em três posições. Uma, que defendia a manutenção do status quo, que é a posição do governo. Dois, um outro bloco de parlamentares que defendiam simplesmente a retirada da obrigatoriedade da Petrobras. E um outro grupo de parlamentares que defendiam a construção de uma solução que fosse intermediária, que mantivesse o direito de preferência à Petrobras e que esse direito de preferência estivesse acoplado a uma estratégia nacional. Bem, política é diálogo. O governo manteve sua posição e a bancada majoritária do governo, majoritariamente dentro da bancada do governo, manteve essa posição. No entanto, construiu-se uma solução no substitutivo apresentado pelo senador Romero Jucá de uma busca de diálogo. Veja, este governo está dialogando e se aprovou, por maioria de votos, um texto que vai à Câmara, que ainda não é definitivo, que aponta para a manutenção da preferência da Petrobras. Ela tem que se manifestar em até 30 dias para o CNPE, e o CNPE, então, com as razões apresentadas, fará uma instrução processual e encaminhará a presidência da República para se definir, portanto, aquelas que serão obrigatórias à participação da Petrobras e aquelas que não serão obrigatórias à operação da Petrobras. Resposta é que isto é fruto da democracia e é fruto de um diálogo dentro do Senado da República. Mas isso foi positivo na avaliação do senhor? O senhor ficou satisfeito? Não cabe a mim ficar satisfeito ou insatisfeito. Eu acho que o diálogo democrático nos levou a esta solução e a este encaminhamento no Senado da República. Você quer me fazer uma pergunta e eu vou... Eu queria fazer uma pergunta, talvez o Chip possa responder. Hoje teve o primeiro dia de reunião do Programa Mensal de Operação do ONS e eu queria saber o que foi exatamente que deu essa certeza de que já se pode passar para a bandeira verde já no mês seguinte, assim. Sem nenhum risco. Aproveitando que a Sueli está perguntando isso, eu queria perguntar justamente esse foco. Se foi a queda do consumo que motivou isso, ou se foi efetivamente o aumento das chuvas e... Um conjunto de coisas. Não foi nada sozinho. Talvez o Hermes possa até complementar, mas foi um conjunto de coisas. Nós já dissemos isso. Entrou energia nova em 2014, 6.400 megawatts entraram em 2014. Aliás, 2015. Em 2016, já entrou mais de 1.000 megawatts de energia nova. E está entrando mais energia nova. Está entrando Telespires, está entrando as usinas, as primeiras máquinas de Belo Monte, estão entrando as máquinas complementares de Santo Antônio em Giral. Ou seja, nós estamos, este ano, recebendo mais energia nova. E, por outro lado, nós estamos tendo queda de consumo, mas a ponta de carga, vocês que veem o IPDO todo dia, vocês estão vendo que nós estamos passando pontas de carga alta. E, mesmo assim, estamos passando com serenidade, porque o sistema está resiliente e está respondendo à altura. E o nível de reservação nos nossos reservatórios é público. Nós estamos com mais de 50% no Sudeste, estamos com 90% e tantos no Sul, nós estamos com 30% e tantos no Nordeste, estamos no Norte com 50% e tantos. Portanto, nós estamos em condições de tomar uma decisão. Mas o nosso especialista na matéria é o Dr. Hermes Chips. Já respondeu praticamente tudo.
Nós trouxemos um trabalho para o ministro, antecipando, de certa forma, o PMO. E, considerando os valores mais conservadores de previsão de afluência, nós atingiríamos, ao final de abril, em torno de 60% de armazenamento. E, com o valor esperado, perto de 70%. Então, estaríamos entre 60% e 70%, quer dizer, o que nos dá uma tranquilidade plena para poder tomar esse tipo de decisão. Agora, isso não significa dizer, que fique bem claro, de que se porventura houver um desastre no ritmo hidrológico brasileiro, de que nós não podemos religar térmicas. A razão de nós termos o regime de bandeira é exatamente esse, é de que nós tenhamos flexibilidade para poder administrar melhor o custo da tarifa de energia elétrica para o consumidor. E a gestão continua sendo feita mensalmente com um ajuste no calendário para não incorrermos em situação como aconteceu no mês de fevereiro, em que nós tivemos que definir a bandeira do mês de fevereiro antes da reunião do CMSE. Agora nós estamos com a bandeira definida do mês de março, a bandeira definida do mês de abril, com o corte de CVU do mês de março e o corte de CVU do mês de abril, diante de um planejamento que nós estamos fazendo. E o CMSE, cada vez mais, tem a sua pauta de reunião voltada para decisões estratégicas para o setor elétrico brasileiro.